Boa noite, sejam todas e todos muito bem-vindos ao webinário Conversa sobre Perguntas, evento criado no ano passado e promovido e financiado em curadoria colaborativa pelos equipamentos culturais Casa Fiat de Cultura, Memorial Minas Gerais Vale e MM Gerdau, Museu das Minas e do Metal, integrantes do Circuito Liberdade. Os encontros, pessoal, online, vão acontecer de hoje até quinta-feira, sempre às sete da noite, a cada dia no YouTube, de um dos equipamentos. Agradeço a presença do Uziel Pereira e Jane Silva, que chega daqui a pouco, nossos intérpretes de Libras, em Libras, que nos acompanham hoje. Muito obrigada aos dois, juntos mais uma vez, né, Uziel? É um prazer estar aqui com você mais uma vez. O webinário integra a programação da 15 ª Primavera dos Museus e é realizado pelos três equipamentos culturais por meio da Lei Federal de Incentivo à Cultura, com patrocínio de Fiat, Banco Safra, Vale e Guerdal. Conta com o apoio da, do Expresso Nepomuceno, da Sada, do Banco FIDES, do Marte Minas, dos Amigos da Casa Fiat de Cultura, da Browse do Brasil, da Brembo e da CBMM além de apoio institucional do Circuito Liberdade, do Instituto Estadual do Patrimônio Histórico, IEFA, do governo de Minas e do governo federal. Nossa convidada hoje é a primeira bailarina do balé do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, Ana Botafogo. Considerada pelo público e pela crítica uma das mais importantes bailarinas brasileiras de todos os tempos, Ana Botafogo é a primeira bailarina do Balé, do Teatro Municipal, como eu disse. Iniciou sua carreira profissional na França, no Balé de Marseille, de Roland Petit. Foi bailarina principal do Teatro Guaíra e da Associação de Balé do Rio de Janeiro. Em 1981, ingressou no Teatro Municipal do Rio, já como primeira bailarina, cargo em que ela permanece até hoje. É com Ana Botafogo, a bailarina do Brasil, a quem já dou aqui as boas-vindas, que abrimos a programação dessa segunda edição do webinário Conversas sobre as Perguntas. Com a palavra corpo. Boa noite, Ana, seja bem-vinda. Boa noite, Daniela, boa noite a todos, muito obrigada. Uma alegria enorme estar hoje aqui e falar do que eu gosto do meu instrumento de trabalho, que é o corpo e suas vertentes maravilhosas e enormes. É um universo muito grande, né, Daniela? E nós que já tivemos uma, uma conversa prévia, a gente viu como esse universo é grande e nos leva a muitos campos também. E eu diria que vai ser muito bom essa nossa conversa hoje, mas eu acho que a gente vai precisar de um outro momento em muitos dias para poder a gente é, elencar tudo e falar desse corpo, que é um corpo. É, que é um corpo nas suas diferentes magnitudes, né? E que ó, a gente não está falando só de um corpo de dança, ou de um corpo de bailarina, ou de um corpo que é profissional. Mas muito feliz de estar, muito obrigada por essa ideia, por vocês falarem, por chamarem também a dança para esse universo. E muito feliz desse, desse evento que vocês estão na, na segunda. É, temporada e nessas conversas sobre perguntas que eu achei muito interessante. E vamos lá. Teremos bastante perguntas, algumas respostas, mas sem dúvida, é, começar com essa palavra eu acho que é uma, uma grande sacada, né, Ana? E tenho certeza que vai ser uma conversa rica para todos nós. Estou super animada já e, e vamos, vamos tentar trazer a maior, a maior gama possível de assuntos aqui, temos muita coisa para falar. Queria apresentar um pouquinho o nosso tema para a turma que está nos assistindo, né? É a palavra corpo, teremos aqui três palavras ao longo do webinário. E os pensamentos, ideias e palavras são expressados majoritariamente pelos movimentos do corpo. Os pés são ponto de contato com a terra, enquanto a boca manifesta nossos desejos, filosofias e questionamentos. A dança, manifestação artística do corpo, reúne gestos, sinuosidades, expressões e diferentes linguagens para fazer ver uma nova relação entre as pessoas e seu lugar no mundo. Em que direção caminha a palavra corpo? É que nos conta um pouco hoje a Ana Botafogo, como a leveza da dança pode transcender o tempo e o espaço. De que forma os gestos flexíveis podem nos ensinar sobre adaptação aos novos tempos? Eu já convido vocês a participarem aqui com a gente do nosso chat. Fazendo perguntas para Ana Botafogo, conversando com a gente, na medida do possível, a gente promete, né, Ana? Vamos responder aqui as questões de todo mundo. E aí eu queria começar é, falando desse corpo que dança. Como você disse, vamos falar de vários corpos aqui, mas queria começar falando desse corpo que dança. Eu acho que o corpo é provavelmente um dos temas né, mais discutidos no mundo contemporâneo, são muitos os temas, sobretudo nesse momento, que atravessam né, os nossos corpos. Mas o que é o corpo que dança, Ana? Bom, como você falou, é a manifestação artística, a dança é a manifestação artística desse corpo. Eu preciso da, do corpo, ele é a minha linguagem, ele é a minha fala, né? Através dele que eu falo e que eu interpreto. É, diferentes balés personagens a gente tem balés que a gente conta histórias e é através desse corpo tem é, balés que não tem histórias mas que eu vou ter que contar um sentimento uma emoção ou eu vou ter que contar o que a música me transmite então isso também é, é muito interessante porque o corpo que dança sempre vai transmitir alguma coisa. A música, a musicalidade, o ritmo, a, a, a pulsação é muito importante nesse corpo que dança. A gente precisa ter mesmo quando a gente não tem música, até uhum. quando a gente não tem música, esse corpo, Pulsa, esse corpo tem ritmo e esse corpo transmite. Então, o corpo que dança, eu diria que é o corpo que está preparado. Ah, e outra coisa, não podemos separar corpo de mente. A mente e o corpo estão sempre muito ligados e um interfere no outro. Eu acho que é impossível a gente é, ter. Uh, Sensações: se a gente não tiver com a mente ligado, esse corpo vai transmitir sempre em, em ligação. E claro, eu não vou entrar aqui em nenhuma questão filosófica, porque há muitos estudos filosóficos, muitos filósofos que falam sobre o corpo, livros e estudos e matérias. Mas isso eu vou deixar para os entendidos. Aqui hoje eu vou falar muito mais. Da, da sua vida, experiência. Da minha experiência, uhum, claro. desse, desse corpo é, empírico, né? que, que vive e que sempre viveu e que aprendeu a se manifestar cada vez mais através. Quer dizer, ou essa dança, ou esse corpo que eu fui aprendendo a me manifestar através dele. Eu acho que no começo a gente. É, o corpo o está corpo ligado e a movimentação do nosso corpo desde, bom, isso desde as antiguidades mas desde quando a gente nasce, esse corpo já se se manifesta se dá suas interpretações do momento, do seu dia das suas emoções mesmo quando a gente ainda nem sabe falar, o corpo já fala Inclusive, há, há, há a né? ou, ou grita, né? Ou grita, ou é, grita. Há livros, inclusive, que falam, estudos que falam é, o corpo e sua fala, que muitas vezes um gesto, um movimento, uma postura já diz muito do, do que o indivíduo está passando, está sentindo, está pensando até. Esse corpo responde. Claro que precisa de sim de um corpo de uma profissional da dança para que a gente possa até é... como que eu posso dizer simular um outro um outro sentimento ou seja muitas vezes um corpo profissional como é o corpo do bailarino do dançarino a gente nem sempre a gente está interpretando como eu disse um balé um espetáculo uma personagem mas muitas vezes eu posso estar triste, eu posso ter momentos na minha vida pessoal que não vai ser o que eu vou transmitir, porque o meu corpo é um corpo de uma profissional da dança que, nesse momento, vai estar é, transmitindo uma outra emoção. Então, para mostrar que há dicotomias e que há maneiras da gente interpretar nesse esse esse corpo, esse que corpo exatamente esse corpo uhum. de dança e claro que há vertentes diferentes de dança há estilos diferentes de dança então esse corpo vai se é, se manifestar também diferentemente e eu queria dizer que não só quando a gente escolhe um estilo de dança mas a região o país o continente onde vivemos isso também é, interfere a própria geografia vai interferir uhum. nesse corpo e nessa manifestação artística porque muitas vezes as manifestações artísticas ou não a manifestação pessoal vai vai é, vai direto na cultura de um povo na nas idealizações e nas é, ah, esqueci agora a palavra, nas determinações de cada povo e de cada sociedade. Então, a gente reage de uma maneira, como eu posso dizer, a gente sorri, ou a gente ri, ou a gente aplaude por algum motivo, mas a gente pode, em outras culturas, a gente pode usar outros gestos, né? É tem o um aplauso assim, mas tem o um aplauso assim, em outras culturas pode ter de outra maneira, então há manifestações, as manifestações desse corpo também tem a ver com a região por onde a gente, é, por onde a gente anda, então as manifestações são diferentes. Agora... Não, te, ouvindo, é, te ouvindo falar, eu já fico aqui pensando que um corpo dançando é, é muito mais do que um corpo dançando. <risos> <risos> né? Quer dizer. É, é, um corpo ele... dançando, porque ele pode estar dançando porque ele foi preparado para isso, ele pode dançar como uma manifestação espontânea, ou ele pode dançar, como eu falei, ele vai dançar, mas não quer dizer que este seja o sentimento daquele momento, daquele corpo. O corpo pode. Num momento de intervalo, pode estar introspectivo, mas se eu preciso entrar num palco, esse corpo vai ter que transmitir uma outra emoção que não é a que eu estou sentindo. Mas aquele corpo que não é profissional sempre vai transmitir a sua verdade interior e, e as posturas e as verdades interiores são muito demonstradas através de movimentação do corpo. Agora eu queria falar muito sobre. Quer dizer, queria falar muito. Quero também já entrar no viés das relações do corpo entre bailarinos, por exemplo, ou do bailarino. A gente tem posturas diferentes, porque tem assim, o aluno, então tem as relações do aluno com aluno, do aluno é, com o professor, são posturas e manifestações diferentes. O professor com o aluno, cada um... Acaba tendo é, um, uma postura e uma manifestação diferente. É o aluno que é, respeita o professor e assiste, é o professor que demonstra e espera uma reação do aluno, tem o bailarino com o bailarino, ou a bailarina com a bailarina, colegas, a, a nossa movimentação e a nossa postura. Aliás, os bailarinos são muito. que aliás estamos sofrendo muito nesse momento, mas são muito. Muito próximos, toda a movimentação do bailarino e da bailarina sempre é de muito, muito aconchego, muito toque, o bailarino e a bailarina que dançam juntos, ou tanto o bailarino, homem, homem com homem, mulher com mulher, ou o casal, né, o bailarino, tudo isso leva para uma, para uma demonstração artística muito intensa, mas são posturas que são bem diferentes. E claro que na pandemia, para a dança, isso mudou muito, né? Porque. O próprio processo de preparação, né? Todo um processo. Um processo que geralmente é, é físico e presencial e interrelacional, né? E aí, de repente, as companhias tinham que. Como é que vocês essa palavra realizaram isso? <laughs> essa é a palavra, interrelacional. A dança precisa do coletivo, precisa do outro. Ela pode ser uma dança solo, ela pode também ser uma dança sozinha, mas não pode ser sempre, porque e até como eu digo, toda manifestação artística ela quer transmitir uma emoção, um sentimento para o público. Então já tem essa, essa relação, esse corpo está sempre querendo transmitir algo. Então, é, é interrelacional e é, Sofremos muito agora, porque ficou cada um na sua casa. Eu acho que a gente mais adiante vai falar sobre isso, Sim. sobre esse momento, sobre as criações. Eu vou deixar um pouquinho mais tarde para a gente falar sobre isso. É, mas as posturas. É, eu Só falar rapidamente aqui que toda a postura da dança também mudou. Até mesmo porque a gente tem essa postura agora aqui, essa relação com a tela. Então, é uma relação de momentos, momentos de tela, momentos sentados, momentos olhando, observando, estudando ou falando, como é aqui a minha postura. Eu agora estou falando, estou falando para você e para vocês todos. Sempre tem uma postura diferente. Talvez se eu tivesse só olhando, eu estivesse assim, observando mais. Então, é, o corpo ele ele age, interage. É, Constantemente, esse corpo jamais fica parado. Esse um corpo jamais é, deixa de, de de se movimentar, de se expressar. E aliás, quando a gente fala palavra corpo, que eu adorei esse o tema, né, que vocês colocaram, que aqui a palavra corpo tem palavra conhecimento, palavra presente, né, que vocês vão é, é maravilhoso porque palavra corpo é, já tem tudo a ver. É, é, adorei esse binômio aí, porque palavra corpo, o corpo é nossa palavra. Quem usa o corpo como palavra é a nossa palavra. É através dele que a gente transmite sem palavras, certo? Porque o bailarino é, é mudo, é sem palavras, em princípio, claro que há bailarino é, que fala. A palavra corpo e a palavra é corpo também, né? Exatamente. A palavra também é corpo. Eu me a lembro, uma, é... vez, uma vez eu ouvi a Helena Katz falando uma coisa que eu nunca, nunca me esqueci, porque me marcou muito, que a dança é o pensamento do corpo. E aí você falou anteriormente dessa relação indissociável entre mente e corpo, né? E agora você falando dessa palavra corpo, quer dizer, eu acho uma imagem muito potente, né? A dança é o pensamento do corpo, que ela reflete essa relação entre corpo e palavra, e a dança como essa palavra do corpo em movimento. Você falou muito, Ana, dessa percepção do corpo, né? essa, percepção, essa percepção sua como bailarina, como alguém que tem essa consciência corporal é, ah. extraordinária. Eu queria trazer um pouco a conversa para esse lugar, aproveitar e, e, e acho que todo mundo está querendo te rever dançando um pouco. Já pedi aqui a produção para deixar no ponto, por favor. É, a gente vai falar, como você mesma lembrou, com Antônio Cícero sobre a palavra presente, né, no encerramento. Sim do seminário na quinta-feira. Então, trazendo essa palavra presente para o corpo, né, para essa percepção do corpo, como é a sua percepção do corpo, do que é necessário para você é, realizar a cena e como você relaciona isso com o que acontece exatamente no momento presente quando você está dançando? Nossa, é, é muita coisa. Primeiro a gente precisa, o antes é o valorizar desse corpo, né? Eu preciso cuidar desse corpo. Aliás, cuidei a vida toda, talvez por isso tenha tido essa carreira longa, né? Que eu tive, que vamos falar sobre isso também. Mas eu acho que é, é importante foi importante a preocupação com o físico com treino diário, eu acho que isso é importante, e aí várias questões, não só do treino, uma alimentação para que eu tivesse uma boa saúde, isso também foi é, importante. E eu acho que ao longo da minha carreira eu trouxe esse corpo como meu cúmplice, como meu cúmplice de tudo que eu pudesse fazer. E a gente vai ver algumas imagens. Estamos vendo você dançando, linda. Eu dançando. Eu dançando. Aí. Esse é o balé Onieguin, que foi um balé. Que, que conta uma história de um amor impossível e que é um balé que tem muita interpretação. Aí é um momento do sonho, quando ela quer esse amor que é impossível com One Egg, e que depois, tempos. Depois eu acho que vai aparecer aí alguns trechinhos. Ela escreve aquele, aquela carta apaixonada e aparece uma cena que ele não está nem aí para ela, essa que é a verdade. Uhum. Então. É arrasar aí olha é só pena que não tem música porque a música traz muita emoção também né mas esse é o balé da sua Nesse despedida momento... é isso exatamente esse já foi o balé da minha despedida eu já tinha dançado é, em outras ocasiões esse balé que foi um balé criado para a grande Marcia Ida mas eu também foi um quase que uma escolha né ó aí como ela chora porque ele rasga o bilhetinho de amor que ela escreveu para ela para ele e ele não estava nem aí, ele não ligou. Então a, a frustração, o corpo que que mostra essa frustração. Aí já é ela numa parte mais é, serena, ela já casada, já esqueceu aquele amor da infância e já está é, casada, bem situada. E, é, e há um revertério aí na história. É uma história linda do poeta Alexander Pushkin. Poeta russo, ah, é linda a história, vale a pena conhecer. Há, inclusive, filmes sobre isso. Que depois ele, Onieguen, que está aqui no lado esquerdo, ó, que levantou aí, ele revê ela depois de anos, depois de ter rasgado aquele bilhetinho. Ela era uma jovem e que ela ficou super frustrada, e claro que, em princípio, esqueceu, mas era o grande amor da vida dela, e ele aparece. E quer vê-la, e ela, claro, não pode. Então, tudo isso é dançado e falado, e eu escolhi esse balé mesmo, escolhi. O Teatro Municipal me ofereceu esse balé para o final. Ó, isso daí já é a cena final quando ele vai vê-la. A é pena que está entrecortado, não está passando tudo. Ele vai vê-la e ela diz que não pode estar com ele, mas ela meio que quer se entregar a esse amor que foi impossível e ele quer vê-la, quer estar com ela, e ela disse eu não posso, sou uma mulher casada. Então ele é todo uma, bom, toda uma... Toda impossibilidade, é um filme, né? Toda a impossibilidade de um amor impossível. A, a história é linda e é muito, muita interpretação. O público vai se envolvendo com essa interpretação, claro que com a música, e é um balé que não era muito conhecido aqui, então, o público não sabia o final da história, que eu acho que depois eles vão botar aí um finalzinho que eu vou contar. Não vou contar o final, mas era o seguinte: com quem ela vai ficar? O público torcia ou pelo marido, com quem ela já estava, ou pelo Annie que era a paixão da vida dela e que volta e que quer, quer retomar esse amor que ficou impossível lá na adolescência. Mas eu não vou contar a história, porque depois. Não pode o dar corpo... spoiler. É, não, então... o corpo vai contar. Quando a gente tiver aí mais um trechinho, o corpo Já vamos vai contar colocar. Qual mas foi a cena final. Já estou pedindo. A gente tem aqui, deixa eu só avisar aqui a produção, a gente tem mais um trecho desse, acho que não, acho que a gente tem um terceiro vídeo, mas a, a, eu fico pensando e, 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 sobre essa questão da, da cena, né? A gente sabe que existe um estudo, um preparo, no caso desse corpo do balé, um preparo intenso, mas existe também o um momento presente, não né? existe o que acontece em cena. Essa, acho que você está mutada, Ana. Ex Oi, Pronto. existe o que acontece em cena e esse corpo é, tem que lembrar que é o corpo da artista em cena, mas é o corpo da pessoa que tem marcas. Então, o corpo, a nossa vida nos traz muitas marcas, nos traz é, histórias né? É, que vai interferir sim enquanto artista. Eu que tive uma carreira longa, a minha carreira foi sendo é, pautada por mudanças no meu corpo. Então, eu acho que a gente pode voltar lá, primeiro a menina bailarina, a menina que gosta de dançar, que faz os primeiros, tem os primeiros passos, então tem um corpo dançante, mas é um corpo. Ainda a ser estudado. É, eu me lembro que tinha, eu vou contar aqui uma história no colégio, porque eu já fazia balé. Eu já tinha uma postura assim de bailarina. Eu sentava é, na, na sala de aula. Eu acho que já numa posição ereta. Que claro que a nossa a nossa profissão nos leva depois a ter uma é, uma postura ereta. Porque essa musculatura fica muito forte. A gente não fica porque a gente força ficar, mas é porque a, a, a musculatura, eu acho que a musculatura estática já é tão forte que a gente já está naquela postura que todo mundo diz que é a postura de bailarina. E eu lá pequena, eu acho que eu já sentava e eu me lembro da freira do meu colégio, muitas vezes chegar na janelinha e chamar um professor ou um coordenador e me apontar. E no início eu não sabia o que, que era, ficava apavorado, o que que. Será que eu fiz alguma coisa de errado? E um dia ela me contou, não, eu fui mostrar como era a sua postura sentada na sala de aula. E eu achei isso interessante, quer dizer, na época eu achei engraçado e tal, e agora, re, rememorando tudo isso, né, pensando no corpo, me lembrei dessa história. Então, já era uma essa história, memória, né? do, essa a memória, memória. do corpo, né? É, mas uma memória também. também que foi me lembrando o que a postura, o que já estava ali se antevendo, que, quem sabe, seria mesmo um corpo de bailarina, né? Porque isso foi aos poucos. Ana, eu, eu não quero deixar passar aqui a oportunidade é, da de, de gente mergulhar um pouco mais em uma coisa que você falou, é, dessas marcas do corpo, né? De todos nós, né? Não Sim. só do, do, desses corpos é, técnicos, profissionais, né, mas as, as marcas do nosso corpo. E como bailarina, né, você já teve que superar lesões que te impediram, inclusive, de dançar por um tempo. Você teve que viver com esse corpo, né que abriga a sua vida também, perdas muito dolorosas que atravessaram não só a sua vida, mas esse corpo. Então, a minha pergunta para você é como é lidar com a superação, não apenas dos limites né, é, de um corpo, né, do que pode um corpo, tecnicamente falando, mas com as com situações que literalmente nos imobilizam física e emocionalmente, né? Isso é verdade, mas aí a gente precisa elevar um pouco que cada ser, cada indivíduo é diferente e reage de uma maneira. Claro que esse corpo... Há esses limites, como você falou, físico e emocionalmente, dependendo dessas marcas, dessas lesões. Claro que eu tive algumas lesões profissionais, né? É, entorses, excessos. É, a gente aprende com o tempo. Eu, quando eu estudava na França, uma época, eu fui, eu queria tanto me aprimorar que eu fazia tantas aulas de balé, mas o corpo também tem limites. Para o exercício, a gente, eu digo que o exercício, quando eu, eu falo para os jovens bailarinos, exercício é importante, tem que fazer, não pode deixar, tem que ser diário, precisa, mas o corpo precisa descansar também. E eu tive uma vez, eu estava numa escola chamava escola internacional de dança da Rosela Raital, a Rincani, eu eu era tão mergulhada nos exercícios e eu fazia, ah, isso também é importante falar. Que eu não treinei só balé. Eu vou já contar isso, me lembro para eu contar depois para eu não fugir da história. Mas é... então, eu fazia vários estilos, várias aulas diferentes de dança, e obviamente que um dia o meu corpo não aguentou. Eu tive uma contratura generalizada, tive que ir para o hospital, a rodada. Mas peste colapso Mas é, de colapso, porque uhum. foi demais. Mas a gente aprende, eu era muito jovem e a gente vai aprendendo e saber. Da, ali eu entendi a importância do descanso, o corpo precisa descansar, um corpo de atleta, um corpo é, de bailarino precisa descansar nem que seja um dia na semana, dois às vezes a gente diz que é demais, mas um dia na semana... Dois é precisa... demais? Às vezes é demais, é. Dois é demais. O bailarino, em geral, dança de segunda a sábado, descansa no domingo, mas se ele dança, tem espetáculo no domingo, ele pode tirar a segunda-feira de, de repouso. É um, é um treinamento constante, isso é verdade. Então, assim, falando das lesões, é, eu, a gente precisa entender lesões em que corpo. Aí vou falar do corpo da profissional. Mesmo durante minhas lesões, eu tinha um médico, eu tive um médico que me acompanhou a vida toda, um médico ortopedista que foi quem também conseguiu que eu tivesse essa carreira longa, porque foi me orientando e muito bem orientando. Mas mesmo, Daniela, mesmo nos momentos de lesões, eu nunca deixei de me exercitar. Claro que se a lesão era no tornozelo, eu não ia exercitar esse tornozelo, mas e o resto do corpo? A gente tem um corpo inteiro. Então, eu nunca pude, o meu médico nunca me deixou completamente parada. Porque o que acontece? Quando a gente fica completamente parada, sequelas e consequências nesse corpo acontecem. Então, posso até citar um exemplo: lá atrás, no iniciozinho da minha carreira, eu tive um, um acidente de carro, tive um, um machucado sério no joelho que quase precisei fazer um enxerto. E para não fazer o enxerto, eu precisei ficar com essa perna totalmente parada, para que não, enfim, para que não precisasse fazer o enxerto. Mas os 17 dias que eu fiquei com a perna absolutamente parada, eu perdi totalmente a musculatura dessa perna. Então, olha como o corpo se ressente, até porque era um corpo trabalhado. Meu médico disse: se você tivesse, não fizesse exercício, talvez a. É, não perdesse essa esse músculo essa musculatura tão intensamente mas aí a gente traz para para mim a minha recuperação teve que ser mais intensa né porque essa musculatura ficou completamente perdida ali mas outras coisas boas na fisioterapia eu pude fazer em benefício da dança então agora se a gente pensar nesses corpos parados você está falando de um corpo de uma atleta, de um corpo profissional, um corpo, um corpo técnico, trazendo isso um pouco para a nossa pra experiência de todos nós nesse momento, né, Ana? Assim, esses corpos parados é, é, em tempos de redução após tanta redução ao nosso ir e vir, esses corpos que não só dançaram menos, mas que se fecharam mais, né? Como, como bailarina, como preparadora de outros corpos que você é, como é que você percebe esse impacto nos nossos corpos, assim, que. Que foram silenciados, né? É. E que agora, lentamente, foram. acho que retornam para experiências que estavam adormecidas, né? É. Eu digo Não que sem que... dificuldades, né? Não sem dificuldades até. É, eu digo que, claro, que o bailarino, nessa pandemia, e que teve que ficar confinado a um cantinho de sua casa, ele sofreu muito. Muitos bailarinos é, heróis, eu digo, conseguiram se manter em forma fazendo exercício. Mas a gente não sai do cantinho da casa, o bailarino não sai do cantinho da sua casa para dançar num palco. Ele precisa todo um recomeço. Então, a pessoa também que não é bailarino, que ficou confinada em casa, também teve as suas perdas, porque as pessoas é, tinham liberdade de ir e vir, andavam, desciam escada, tomavam ônibus, iam, caminhavam pela vida e elas foram tolhidas disso então essa musculatura também mesmo que não seja uma musculatura trabalhada profissionalmente ou intensamente é uma musculatura que se resente também porque o corpo deixou de se movimentar no início da pandemia eu dizia para todos os meus amigos as pessoas que eram próximas de mim né a gente falava no telefone muitas vezes é, pelo pelo computador a importância deles se mexerem. Eu, mesmo com os meus pais, é, comecei a fazer momentos que a gente se mexesse dentro de casa, que a gente se movimentasse, que a gente caminhasse que caminhasse dentro de casa era muito importante, porque esse corpo foi ficando parado e foi ficando. É um corpo que vai reagir de uma maneira diferente, agora já está reagindo, né? então, uh, claro que aí tudo interfere a alimentação interfere o pouco, o pouco o pouco desgaste físico interfere interfere em quê? e isso já me aconteceu também depois eu posso falar da, da parte tivemos aqui uma é, uma rápida interrupção interfere no sono Voltou. acho que a gente está com um probleminha de conexão Ana Repete, por favor. Não, foi, foi bem rápido. Pode continuar. Ah é, porque eu estou vendo vocês o tempo todo. Deve né? ter sido alguma... Eu vi só a rápida. Jane que sumiu aqui para mim. <laughs> Bom, então vamos lá. É, eu estava falando desse corpo que, que está confinado e que precisa é, fazer algo. E que tanto o corpo profissional quanto o corpo é, de, uma, de um indivíduo comum ele se ressente quando está parado. Então, eu dizia... Ah, eu acho que eu estava ali. Eu dizia para os meus amigos que era necessário andar, caminhar, mesmo dentro de casa. A saúde é muito importante. E claro que a saúde física, mas a saúde mental. Muita gente, a gente tem falado muito de estresse, de, de burnout, de é, excessos, de... A mente não tem aguentado, não tem é, conseguido seguir é, todo esse momento de pandemia. E quando uma mente está é, colapsada, essa mente vai levar esse corpo também a colapsar. Então, a gente precisa se manter. Eu acho que, assim, eu sou uma pessoa que sou... Que Tento muito ser alegre, trazer a alegria da vida, alegria para quem está por perto, porque eu acho que esses sentimentos e essas emoções interferem diretamente também no nosso corpo e na nossa mente. Então, eu acho e a que gente, e, e a gente tem pesquisas, né, Ana, que, que já revelam isso após todos esses meses, né? Que revelam os impactos desse confinamento. Dessa, desse, desse e... isolamento social e, dessa, e desses corpos parados né e silenciados na nossa saúde física e na nossa saúde mental, mental. É, já são e, já são estudos você... comprovados Existe né exatamente é. estudos e quando você fala em perdas claro que grandes perdas pessoais né isso interfere é, em todo, na nossa psique claro. e no nosso corpo, mas eu digo que isso também é cada indivíduo reage diferentemente. Tem aqueles que conseguem sair e, através mesmo, de, de emoções e de, de é, manifestações corporais conseguem sair dessa inércia ou desse, desse desespero, e outros conseguem menos. Então, eu acho que ajuda, por isso é, o, o ser sociável, eu acho que o corpo é um corpo, também eu diria, um corpo sociável. Ele precisa do outro, ele precisa dessa interação para que ele possa reagir bem. Eu acho que um corpo só, um indivíduo só, quando a gente está completamente é, cortado de todas as nossas possibilidades, de, de comunicação isso realmente é, é muito ruim e aí eu volto então para a dança que eu acho que a dança é esse encontro é esse momento que ficamos confinados o que a gente mais queria era o encontro era digamos o abraço muito difícil todo mundo dizia ah vai voltar os bailarinos mas cada um faz uma coisa é difícil dizer isso nós fizemos a dança se reinventou na pandemia. A dança foi criativa, criaram bailarinos, cada um nas suas casas, mas isso foi no começo, quando o mundo foi é, impactado e, e ficamos todos estupefatos com o que acontecia e tentamos nos comunicar através da tecnologia, através da criatividade, através dos coreógrafos. Hoje mesmo eu falava com um coreógrafo, um amigo meu. É, Alex Neural. Aliás, eu conversei com vários bailarinos antes. Pois é, de pois, é pois é. Vamos, vamos. Eu queria aproveitar te fazer uma surpresa. Sim, e vamos. Bem, depois lá. a gente já tem algumas perguntas aqui no nosso chat. Então, a minha sugestão é que a gente chame essa surpresa, uma participação especial aqui na nossa conversa de um, de um antigo parceiro e muito querido é, por você, que é o Carlinhos de Jesus, que tem aqui um depoimento para a gente. E, na volta, a gente já traz algumas perguntas dos, do, dos nossos convidados aqui no chat. Pode ser? Pode, pode claro. Então, vamos lá. Falar do... Falar do corpo é simples. E a minha vida toda eu falei com o corpo e não do corpo. O corpo, para mim, é uma excelente forma... De mensagem, de transmitir a mensagem. É um canal muito, muito importante né, na vida das pessoas. Eu passei minha vida toda viajando sem falar uma palavra do idioma local. Vários continentes. E foi a expressão, foi o movimento, foi o gesto que me fez entender as pessoas e as pessoas me entenderem trabalhei a vida toda com o corpo tive várias experiências e uma das mais importantes foi quando eu estive diante de um grupo de pessoas é, de pessoas com deficiência e ali eu pude ver que as pernas deles eram as suas bengalas, suas cadeiras de rodas, e do quanto era possível o corpo movimentar-se, respeitando essas limitações. Né? Então, eu entendo hoje que você pode, sim, usar o seu corpo das, da, das, de todas as formas. Né? E, e que essas limitações lhe criam outras formas de expressão corporal. A sua limitação está com as pernas, você utiliza os braços e o tronco. Se a sua limitação, se a limitação for quase que total, você tem os olhos, você tem a expressão. O corpo é, foi a primeira, é e será sempre a maior forma de transmissão de mensagens, de sentimentos né? e da consciência da sua limitação. Eu dançava com 20. Hoje danço com 60 e continuarei dançando com 80. Claro que existem limitações, né, do tempo, mas o corpo jamais deixará de ser essa, esse canal de comunicação, canal de mensagens, de emoções, né, das expressões humanas que ele certamente acompanha basta você entender isso, né? basta você, basta é, é, é levar o seu corpo para isso, não se acomodar, achar que a idade chegou, o ontem foi ontem, hoje é hoje, amanhã será um outro dia e você acompanhar. Eu acho que o corpo quando ele tem essa função da mensagem, ele mesmo entende e leva para sua mente de que ontem foi ontem, é diferente de hoje, que será diferente da amanhã. Mas jamais deixará de ser o canal da mensagem. Se liga nisso. Bacana. Carlinhos de Jesus, coreógrafo, bailarino, dançarino maravilhoso, seu parceiro aí de vários carnavais, né? Ana? Muitos e é carnavais. Muito... Agradecendo já essa generosa participação do Carlinhos de Jesus aqui na nossa conversa, e já pegando esse gancho maravilhoso que ele nos dá, da questão dos limites do corpo, né? E a gente pensando que do que essa, essa pergunta que também é uma das perguntas que nos move aqui, né? O que pode um corpo, é, quais seriam os limites, né? Que são inúmeros os, os exemplos, ele deu alguns muito importantes mesmo, e a gente recentemente assistiu aí. Esse verdadeiro espetáculo da, do, do Brasil nas Paralimpíadas e esses atletas maravilhosos, e se a gente pensar nesses corpos que desafiam todos os limites, né? limites rigorosos. Né? E, e eu queria que você falasse um pouco disso, já te pedindo para a gente logo em seguida atender aqui a, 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 as nossas perguntas no, no, no chat. Eu já te passo algumas perguntas. Né? O que pode um corpo, Ana Botafogo? Daniela, eu estou entrando de novo. Eu perdi vocês agora durante um tempo. Eu vou te pedir para fazer a pergunta de novo. Eu só vi até o Carlinhos, depois deu um branco aqui. Porque ele falou, né, justamente dessa questão dos limites do corpo, se referindo Sim. até a, a, ao trabalho dele com pessoas é, com, com, com deficiências, né? E aí eu trouxe aqui para gente a questão das Paralimpíadas, que foi um espetáculo é, emocionante e impressionante mesmo, né? O que esses atletas conseguiram superando aí todas as expectativas, inclusive do comitê, trazendo tantas medalhas e é sempre muito muito emocionante, né? Perceber é, como alguns corpos conseguem expandir os limites mais rigorosos, né? Então, minha pergunta para você era um pouco sobre isso. A gente sabe que são os inúmeros, né? Os exemplos de como essa resistência do corpo, essa, esse, essa potência do corpo, ela é estendida para além dos limites conhecidos pela maioria de nós, né? Não só pelo corpo técnico, mas enfim, por pessoas que, como disse tão bem o Carlinhos, né, desenvolvem outras potências e outras capacidades. Então, a minha pergunta que é uma pergunta até filosófica, a gente sabe que ela, que ela vem da filosofia, mas não, não para na filosofia, né? que é o que pode um corpo. Bom, o que pode um corpo são infinitas possibilidades para o corpo. E bom, e foi muito bom ser falar das Paralimpíadas e do Carlinhos também mencionar, porque corpos que poderíamos pensar que não não poderiam é, se superar ou se manifestar, aí sim a gente vê a superação ver a determinação desses atletas, porque eu acho que todo atleta já é muito determinado. Acho que os bailarinos também, todo mundo que lida com os desafios do próprio corpo e que precisa se superar fisicamente e emocionalmente, claro que isso daí são é, é, são é, a gente está lidando com superações enormes, mas a superação da Paralimpíada, por exemplo, dos atletas, é inacreditável. Às vezes, mesmo, é muito emocionante, porque a determinação deles, se a nossa determinação já é grande para que a gente possa ultrapassar limites, eu acho que a, a limitação de, desses atletas de Paralimpíada é uma determinação nossa, é, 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 sobrepõe. É, todo tipo de, de imaginação. Por isso que eu digo que depois nós temos que nos é, curvar e qualquer é, dificuldade, qualquer maior desafio, a gente não pode parar. A gente tem eles como exemplo. Um exemplo de, é, de, de cada vez querer mais e de se superarem. Tanto é que trouxeram tantas medalhas aqui para a gente. Então a assim, propor... o que pode uhum. um corpo, eu acho que o corpo pode n possibilidades uhum. e esse corpo pode é, pode surpreender o outro e pode nos surpreender também. Então eu acho que aí eu acho que a gente teria que entrar muito nessa parte filosófica é, que eu vou deixar para os filósofos porque é é, é inimaginável tudo que um corpo pode e aí entra também a, a criatividade é, o que a gente pode às vezes com um ou dois movimentos criar diferentes possibilidades também podemos entrar um pouco nesse nesse lado até porque um corpo se transforma em outros corpos ao longo da vida né é isso, isso também não claro né? isso eu falei ali no começo então é o corpo da menina o corpo da bailarina o corpo da da atleta bailarina de 20 anos, de 30 anos, de 40 anos. Eu tive uma carreira longa, então, claro que é, eu, com 40, 50 anos, certamente o, o vigor muscular, eu sempre achei que era, era o máximo que eu podia fazer. Eu tive a sorte de nunca parar, nunca tive uma lesão tão grave que tivesse que me tirar muito tempo. Fiquei. Algumas pequenas lesões, que é natural, né, do ofício, mas nunca nada que me tirasse totalmente de cena. Por isso é, eu tenho tido essa carreira longa. E, a, e o meu treinamento, eu sempre fui muito determinada, disciplinada, disciplinada é, caxias, nunca deixei de fazer isso. Que eu falo, só tinha um dia de descanso na semana, é super verdade. Então eu tive uma. vida inteira, né? Uma vida inteira, por isso eu tive <laughs> condições de chegar a, a dançar até mais de 50 anos. E claro que eu fui também adequando o que eu poderia dançar. Fui deixando de dançar algumas coisas, mas, por exemplo, esse ONIEG, em que vocês viram, foi a minha despedida dos grandes clássicos do Teatro Municipal, onde eu tinha mais de 50 anos, era um balé em três atos que me exigia muito. Muscularmente, fisicamente, mas era também, me exigia muito emocionalmente, porque precisava de uma bailarina madura, mais madura, para vivenciar todo esse amor impossível aí. Eu acho que eles ainda têm. Só um corpo um trem, maduro, meu. só um corpo maduro para dar conta, né? Para dar conta <laughs> de tudo isso. Mas, assim. E cada corpo é um corpo. Eu tive a sorte, segundo o meu, o meu ortopedista dizia também, que o meu DNA me ajudou muito, porque é, eu tive poucas lesões e essa minha musculatura me levou até muito longe na dança. Ana, vamos então às perguntas aqui do nosso chat. Começo com é, Sueli Machado. Nossa querida aqui, criadora, criadora do primeiro ato. Esse grupo de dança que muito nos, nos honra, aqui em Minas, Sueli Machado, pergunta: o conteúdo do gesto é o que emociona e o que se torna palavra num corpo que dança, não é, Ana? E aí ela também é, tem uma outra já, uma outra pergunta que eu acho muito interessante. É, mas ela já resumiu maravilhosamente. É isso, ele é, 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 é maravilhosa. Ela já é uma poeta da dança, do corpo, da, da transmissão a Su, a Su maravilhosa. É. Mas ela fala uma coisa também que talvez fosse melhor deixar para depois. Mas enfim, já vou pegar aqui no embalo que eu acho que a gente, ela traz um tema que a gente, sobre o qual não falamos ainda, Ana, e que tem a ver com essa experiência do corpo a que você acha que se refere agora. É, ela diz que um corpo vivo fala o tempo todo, até em repouso. Ele está falando, né? Queria que você comentasse rapidamente, por favor. Maravilha, isso eu falei até lá no comecinho que assim, o corpo, por menor que, que a gente esteja fazendo, ele está vivo, ele está transmitindo. Ele só não vai transmitir o dia que a gente morrer. Aí deixou de transmitir esse é, alguma emoção. Mas o corpo eu acho que fala sim o tempo todo, até no descanso, eu acho que o corpo fala. E, e eu acho que nós da dança também, que a gente está tão habituado a ver movimentos, a gente vai interpretando muito é, a movimentação do corpo. E tem estudos, né, que interpretam, como eu disse também no começo, se um corpo está mais fechado, se está mais, vai interpretando aqueles corpos que não são de bailarinos. É, as emoções vão sendo transmitidas através desse corpo. E mesmo de bailarinas. Eu mesmo, depois que passei por alguns traumas, algumas perdas, tinha é, é, referências no meu corpo, contraturado marcas, né? marcas, o corpo, um corpo contraturado, um corpo. O meu médico mesmo, uma vez, disse: Não, Ana, você precisa relaxar. Vou te dar um remedinho para relaxar. Mas eu falei, Mas eu estou ótima, estou relaxada. Ele disse: Não. Você dorme, mas não relaxa. Ele já entendia toda a minha musculatura. E eu sempre fui muito. Eu e meu médico, a gente quase nunca. Eu nunca tomei remédios, remédios, muitos relaxantes musculares, que os atletas e bailarinos gostam muito. Eu tinha até um bailarino que sempre falava para mim que eu tinha dores musculares. E ele dizia: toma isso, toma aquilo. Eu dizia: não, eu só vou tomar em último caso, porque eu também achava. Importante entender que dor eu tinha e até onde a gente podia ir com a dor, porque uma dor é uma é um aviso e bailarina vai muito no limite também da sua dor, mas a gente precisa entender até onde a gente pode ir e a gente aprende com o tempo. E aí, eu vou até te pedir, Ana, se possível, para a gente pra atender aqui a várias, tem muitas perguntas. Tá. chegando. Eu queria só Vamos... falar uma coisa que você tocou e a gente uhum. passou um pouco batido, que foi quando a gente falou de Paralimpíada, mas a gente falou também de Olimpíada, só para lembrar toda essa parte da saúde mental, como é importante, porque agora a gente passou muito sobre essa questão daquela maravilhosa atleta americana da Simone, Simone Biles. Uhum. E ela E ela. Ela foi muito corajosa, é, porque muitas vezes nós, e vou falar por mim, muitas só, vezes. Só eu contextualizando te... aqui, Ana, para quem, quem, caso né, alguém não tenha, tenha perdido essa notícia, né? A Simone Niles, ela, ela é uma ginasta americana, maravilhosa, grande estrela, né, esperada nas Olimpíadas, e ela desistiu, acho que na, na, nas finais, um pouco antes, né? E por, por... Assumir que estava no limite, né? Assumindo publicamente, corajosamente, é, questões de saúde ela era mental, a né? Personalidade e, dessa era é, a personalidade desta Olimpíada era disse mais importante. E o que eu acho impressionante que na frase dela, né? Não confio mais tanto em mim quanto antes. Né? Ela abre aspas, né? Não confio mais tanto em mim quanto antes talvez seja o fato de estar ficando velha. Não somos apenas atletas, somos pessoas falando da sua dificuldade Isso de é acreditar maravilha. nela mesma, não, não imagina? somos apenas atletas, somos pessoas. Isso daqui para mim é maravilhoso porque serve para nós é, artistas, bailarinos também, porque muitas vezes a gente mesmo se cobra muito, nós nos cobramos muito e achamos que não podemos nunca falhar. E eu achei que ela foi de uma de uma coragem maravilhosa, porque muitas vezes eu já entrei com machucado, já entrei com medo em cena. Claro que a gente entra, a gente se prepara para fazer o melhor. Mas teve alguma ocasião que eu entrei com medo, ou entrei com algum machucado, ou cortei o pé antes de entrar em cena? Aconteceu há pouco, há pouco tempo, que eu digo um pouco antes de eu parar de dançar. Na hora que eu entrei no banho, cortei drasticamente o dedo do meu pé, assim meia hora antes de entrar em cena. Então, o que, que faz? Você entra com medo, entra com receio, mas a gente às vezes não tem coragem de dizer não. E a gente vai e aguenta a dor, aguenta, passa dos limites. E ela foi extremamente corajosa, até porque o que ela faz é extremamente perigoso e podia ser perigoso para a saúde física e até para a vida dela, né? Porque são, são manobras inacreditáveis que eles fazem, aqueles saltos mortais Sim. e tal, que ela poderia se machucar seriamente, como outras atletas já se machucaram, então acho que ela foi de, de uma coragem porque ela era a personalidade maior dessa, dessa Olimpíada, onde todo mundo pensava e depois ela se preparou durante bom, a vida inteira, mas sobretudo nos últimos quatro anos ela se, ela se preparou para essa Olimpíada e dizer não vou competir, Prestes é, a chorar. É, e, e é interessante que ela traz também, acho que por isso também por isso repercutiu tanto. Ela é um tema meio, meio sagrado, né? é, proibido. Né? E a gente sempre soube como a pressão mental, física e emocional interfere, não só nos corpos, como você disse, mas na saúde mental dos a atletas mental de alto rendimento. É, né? é, dos atletas é fundamental de -rendimento. a saúde mental. E vou falar uma outra coisa que agora me ocorreu, nem tinha me ocorrido ainda, mas aquele filme. É, Cisne Negro, que é um filme que eu digo, muitas, eu acredito que muitos devem ter visto. É um filme é, é, Sueli deve ter visto. Não sei se ela concorda com o que eu vou falar. É, é um filme, para mim, mais do que de balé, mais do que de dança, é um filme psicológico. E totalmente. ali eu acho que aquela, no meu ponto de vista de bailarina, eu acho que aquela menina. Com todos os problemas psíquicos e psicológicos que ela tinha, ela jamais seria uma primeira bailarina ou ela jamais chegaria ao primeiro papel do Lago dos Cisnes, que é um balé dos mais difíceis possíveis. Ela já teria caído muito antes, ali nos ensaios, já teria visto que não era possível, porque a saúde mental é fundamental para se chegar também a uma posição de destaque, a um primeiro papel e poder liderar um, um grupo enorme. É que agora me ocorreu isso. Então, vamos lá. A gente estava falando mental. Ah, próximas pergunta. perguntas aqui. A Aura Starling pergunta se é certo, a, a propósito né, desse, desse, desse grande esforço, desses limites aí sobre os quais a gente estava falando, ela te pergunta se é verdade que a maioria dos bailarinos clássicos destroem os pés. E por quê? Ah, é, não. Na realidade. Existe essa lenda, né? existe tem essa lenda, a lenda, né? tem a lenda que os pés de bailarinos, das bailarinas. É, são horríveis, por quê? Porque elas ficam dentro da ponta e ferem, tem muitos calos, tem muito... mas isso também é... é quase uma lenda, porque depende muito. Eu, por exemplo, numa época queria também que meu pé ferisse para ele ficar grosso e eu nunca mais precisasse usar esparadrapo. E isso nunca aconteceu comigo. Eu, lá atrás, quando era adolescente, feri os pés e ele nunca ficou grosso o suficiente para que eu pudesse, depende da pele de cada um, de como você estica a ponta de os dedos do pé dentro da sapatilha de ponta. Tudo isso é uma mecânica, né? Porque às vezes tem gente que o dedo fica um pouquinho mais dobrado, o outro dedo fica esticado, o, os dedos ficam esticados, mas é o fato que a gente passa muitas horas pressionando os pés, os dedos com muito vermelhos mas, assim, calos e tal podem ter como não podem ter. E tem fotos na internet horrorosas, de pés horrorosos, sangrando. Mas quando a gente dança muito, a gente precisa proteger esse pé. Eu tinha uma época que eu dançava todas as semanas da minha vida, durante um ano, eu dançava e dançava na ponta. Então, eu protegia muito, porque eu já tinha tantas outras dores, e eu não queria ter nenhuma dor de, de machucado de pé. E meu da... pé não é daqueles piores, não, viu? <laughs> então varia, é uma lenda que, quando no sentido de é, que. É, varia, todos mas os você precisa. Não, não, né? mas você precisa. É um pé que é. é os dedos são sim mais é, traumatizados. E, por exemplo, unhas. Tem. Ah, todo mundo perde unha. Eu nunca perdi uma unha do pé. E tem gente, ah, botou ponta, a unha vai cair. Não existe isso depende do tipo de sapatilha, como você se comporta dentro da sapatilha e aí se a sapatilha pressionar a sua unha, ou se a sua unha tiver grande e você coloca o seu peso todo em cima do dedo do pé, claro que a tendência é a unha cair. Eu, graças a Deus, jamais tive a unha do meu dedão caída em 40 anos de profissão, mais de 40 anos de profissão. Então, a gente precisa cuidar do corpo e o pé e o dedinho do pé faz parte do nosso corpo. Pergunta da Isadora Torres, ela queria que você falasse, na verdade não é uma pergunta, ela pede que você fale sobre o eixo do corpo. E aí ela diz porque você parece levitar quando você está dançando, né? Bom, o eixo do corpo, claro que é fundamental para o bailarino, sobretudo para o bailarino, para bailarina clássica que fica na ponta do pé. Tem que lembrar que é, bailarinos contemporâneos podem fazer tudo fora do eixo. A gente também tem é, coreografias fora do eixo na ponta, mas quando ela me pergunta do eixo, eu acho que é, é o eixo para que a gente possa rodar, fazer muitas piruetas. Hoje em dia, cada vez mais, as sapatilhas também, eu acho que foram Mudando e melhorando ao longo do tempo, porque a gente vê na internet é, bailarinas que sobem na ponta e rodam com um eixo fantástico, rodam 10, 11, 12 piruetas, como eu já vi. Isso é uma, uma, um avanço técnico. E certamente as sapatilhas também, o eixo das sapatilhas ajudam, porque precisa pensar, gente, que o diâmetro de uma sapatilha, pelo menos das minhas sapatilhas, eu acho que era 3 centímetros, não mais que isso, eram sapatilhas muito finas. Hoje as sapatilhas têm a tendência a ter um eixo um pouco mais largo, mas a técnica dos bailarinos cada vez se aprimora mais e é importante ter o eixo, saber onde é o eixo. Até para a gente poder sair do eixo, a gente precisa estar no eixo. E levitar, eu preciso dizer que a gente precisa agradecer muito aos bailarinos, porque a gente parece que levita, mas quem é responsável por isso são os nossos partners, que são importantíssimos. Então, esse entrosamento, corpos diferentes, o bailarino que é mais vigor, que é força. Para que ele faça esse corpo da bailarina parecer leve e levitar. Então, são também é, relação de corpos diferentes para que possa dar essa magia e essa sensação do levitar. E também, é, isso daí é técnica, tá? Eu esqueci o nome de quem me perguntou. É técnica. Quanto mais força muscular você tem, mais leve você pode parecer. Ana, queria trazer aqui para nossa conversa é, um dos maiores fenômenos, né? E alguém aqui no chat também já, já mencionou isso, um dos maiores fenômenos hoje no mundo, não estou falando nem só do Brasil, sobretudo entre os jovens, é o TikTok, né, um aplicativo de vídeos curtos. É, no Brasil são milhões e milhões de usuários dessa plataforma. É, e aí, um dos, uma das razões, né, um dos pilares desse crescimento da, dessa rede são as famosas dancinhas. E o interessante é que o movimento da dança é, e, consequentemente, toda essa comunicação corporal a que você se referiu estão muito presentes né, nessa, nessa plataforma. Então, eu queria é, te ouvir em relação a isso, é, quero, quero, sobre duas questões. Né? Primeiro, como é que você percebe né, esse fenômeno? E essa polêmica que eu queria que você comentasse sobre se o TikTok desvaloriza ou a dança ou o profissional da dança, né? como alguns profissionais já se manifestaram Bom, publicamente. Acho ótimo, acho que o TikTok tinha que estar aqui nas nossas conversas, porque é uma manifestação do corpo e é algo atual, moderno, da nossa tecnologia, e, e que também eu acho que veio muito para ficar, né? Eu acho que toda essa tecnologia veio para. Para beneficiar todos nós e todos também da dança, eu acho que é, a tecnologia tem nos ajudado. Mas essa questão do TikTok, bom, eu vou falar a minha posição pessoal. Eu acho que é um fenômeno, eu acho que todo mundo pode. Aí, quando a gente fala assim, que corpo que pode, que corpo que dança, e a gente vê no TikTok todo tipo de corpo que dança. Seja o corpo do bailarino, do dançarino, seja o corpo de um de uma pessoa normal, de um indivíduo, da, da criança, da mãe, do pai, da avó, do avô, do bisavô, da, da, da pessoa que trabalha, que trabalha na fábrica, ou que trabalha é, que conserta o carro, o mecânico, seja lá quem for. Eu, pessoalmente, não acho que desvaloriza que o TikTok, ou que a dança que falam assim a dancinha do TikTok nem acho que precisa ser a dancinha que às vezes tem essa aspas meio é, pejorativo, pejorativamente o sim. veio para nos é o TikTok eu acho que veio para nos divertir para nos trazer alegria prazer para mostrar que todos podemos ser felizes com a dança que podemos descobrir movimentos porque tem coreografia então às vezes são desafios desafios é, de memória, de corpo, de aquele que era sedentário, que nunca fez nada, vou tentar fazer e faz. Pode ser de um jeito awkward, de um jeito é, estranho, estranho, mas mas está fazendo. E esse jeito estranho vira dança, vira movimento, vira expressão. Então eu não sou nem um pouco traumatizada porque acho que isso diminui a dança. Não. A dança tem várias possibilidades. E o TikTok veio aqui para mostrar. Eu não me sinto nem um pouco nem diminuída, nem acho que a própria dança é diminuída. É uma expressão da atualidade, da modernidade, da, da tecnologia. E acho que veio para divertir. Eu, pelo menos, vejo muita coisa divertida, sobretudo quando são aqueles desafios. E o mais incrível é que às vezes uma pessoa aqui. Inventa um movimento. De repente você vê o A que repete, o B que repete, o Z que repete, hum, no Japão claro. que repetem. Então, isso daí eu acho que é. Eu acho que isso é quase que uma globalização, né? É, é estarmos todos unidos numa mesma atmosfera. E que bom que a dança é o meio. Que bom que a dança pode transmitir. Eu, muito pelo contrário, fico feliz de saber que é a dança. Outro dia é. mesmo, vir Carlinhos Carlin de Jesus fazendo uma lá dancinha. No TikTok. Lá. É. <laughs> que luxo. Que então, é. luxo. E me parece também, Ana, não sei se você concorda comigo, que é muito sintomático esse crescimento num ano de pandemia. É quase como se essa garotada também encontrasse nessa forma de expressão uma maneira de interagir, de se expressar, de se mexer, de claro, sair dessa inércia. É, de né? interação, de sair da inércia, de, de, de mostrar. Vamos ser felizes? Vamos voltar a sorrir? que uma coisa é você ficar parado, estático, falar, falar que. Outra coisa é você extravasar. Se você faz um movimento, você já extravasou, você já é um movimento alegre, já mostrou para o que você veio, mesmo que não seja é, que não tem, não, tem, não tem que ter técnica, tem que ter emoção, tem que ter o, o sentimento do corpo. Aquele corpo, a Suelino acabou de dizer, até o corpo parado ele fala, é aí. Então, Aliás, correm, a inércia, a, a, o corpo parado exige técnica, exige treino, né? Tenta ficar parado. Muito, muito, porque isso é a coisa mais difícil, eu diria, para o ator, né, para a atriz e para o bailarino. Enquanto o bailarino, ele quer sempre estar tá se movimentando. Põe o bailarino parado um minuto, sem fazer nada, ele fica nervoso, tem que ter um treino. Tudo é treino, e ficar parado e a inércia é treino. Então, o ator também é treino. E aí a gente vê a, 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 a preparação do bailarino é uma, a preparação do ator, a dança e o corpo é importantíssimo para o ator. E muitas vezes esse ator. É, tem atores que relutam um pouco em fazer dança. Mas hoje em dia, cada vez mais, eles veem a necessidade de se expressar, porque o corpo do ator também precisa se expressar. Ele não pode só falar um texto tarará, tarará, tarará e esse corpo não não transmitir o que ele está falando. É, é, eu acho que o artista precisa estar por inteiro. Corpo, fala, expressão, seja ele ator, seja ele bailarino. Eu acho que até mesmo um, um artista, um artista plástico. Ele não precisa se movimentar para fazer o seu trabalho, ele se movimenta. Essa expressão ou essa maneira dele se movimentar é o que vai dar a obra de arte dele. Se um se movimenta assim, vai ser um tipo de arte. Se o outro se movimenta assim, é outro tipo de arte. Se o outro faz a sua escultura, mas o corpo fala. A arte está. Eu acho que o corpo está sempre em todas as artes. Estou chegando aqui nessa conclusão. O corpo se expressa, fala. Não é só na dança, é na vida, na vida do indivíduo. Não há tal... corpo que não fale. E talvez nesse momento te ouvindo falar, nesse momento isso nunca isso tenha isso tenha ficado bastante claro para todos nós, inclusive para nós que não somos é, que não, não, não... Não temos ou não somos esses corpos técnicos, esses corpos profissionais, né? Eu acho que essa, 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 esse confinamento, esse isolamento, essa ausência de outros corpos em nossas vidas, ou seja, pensando que os corpos também são relacionais, como a gente já falou aqui. né? Eu acho que isso nos trouxe, né, Ana, a nós, leigos, mas que também temos os nossos corpos e, e atravessados por essa vida, né, como você disse. É, essa consciência corporal. Eu acho que a gente nunca, como eu disse no início dessa conversa, acho que a gente nunca falou tanto sobre o corpo. Tanto sobre o corpo é verdade. E eu acho que talvez nunca a gente falou e nunca se conscientizou tanto de ter um corpo. E, e outra coisa também pensando agora nesse momento que a gente ficou isolado, essa essa interação, o toque, o corpo que precisa estar acalorado, acarinhado. Isso, eu acho que fez muita falta. Quem ficou só durante muito tempo, eu acho que a falta do abraço, o abraço faz falta. Então eu é, eu tive a sorte de estar junto com a minha família, com os meus pais. Então a gente é, tinha um outro tipo de relacionamento, apesar de no começo ser até é, distante, né? Porque Falaram tanto que a gente não podia chegar perto, que a gente tinha medo até de chegar perto do, dos mais próximos da gente. Mas eu, eu acho que o um toque, eu vejo agora as pessoas quando estão voltando a se relacionar, um simples abraço, eu mesmo agora voltei a abraçar, às vezes de máscara assim, mas encontro com pessoas, vamos dar um abraço, esse abraço tem um tem um significado especial e com certeza ele faz ondas é, circularem dentro da gente eu acho que deve fazer alguma é, alguma ação interna dentro desse corpo porque eu acho que a interação dos corpos e o calor desses corpos eu acho que interfere em toda uma interpretação depois e aí voltando um pouco para a história do TikTok em relação a, aos adolescentes, né, que, que são os que mais curtem e dançam, embora seja como você diz para todos os corpos, né? É, e pensando nessa solidão dos corpos, nessa né, solidão recente de todos os corpos e de como isso afeta a todos nós, mas sobretudo crianças e adolescentes, para quem, né, Ana, esse contato a gente sabe é tão necessário? E para quem dos, dos corpos, né? E para quem essa interrupção da relação com outros corpos, né, tem, tem gerado a gente sabe questões emocionais, questões, questões é, é, psíquicas. E aí eu queria, é, sabendo, né, que você é uma preparadora das suas escolas, do seu contato com crianças, com adolescentes, como tá sendo isso, como tá sendo é, voltar é, ao mesmo tempo trazer para os nossos corpos antigas experiências do contato que estavam adormecidas né como é que você como alguém que trabalha com o corpo nesse nível de consciência percebe isso também bom aqui quando a gente fala de, de corpos de alunos né essa volta sempre nós professores sempre a gente é, colocou a importância nós professores e pessoas ligadas à dança e ao corpo a importância do presencial Fizemos online, ainda fazemos, nunca mais vamos sair disso. Acho até que é uma maneira da gente estar em contato com uma gama maior de pessoas, né? Uma vez que a gente tem essa possibilidade do online, mas a dança precisa desse contato físico e precisa desse presencial, até para ensinar, como você está falando, para os alunos. Então, essa volta está sendo, foi tudo muito gradativo na minha escola mesmo, fomos voltando aos poucos. Claro que ainda com uma certa distância, mas só o fato de você chegar perto, apontar. Hoje em dia a gente já consegue tocar, porque no início a gente nem tocava no aluno, mas hoje a gente já consegue tocar no pé do aluno. Claro que todo mundo de máscara ainda, né? Isso também é outro problema que certamente vai trazer reflexos isso na nossa dança, no nosso corpo, na nossa respiração, porque uma é, um fator importantíssimo para o corpo e para a saúde do corpo é a respiração. A respiração é a oxigenação desse corpo que vai transmitir e desse corpo que vai ter mais ou menos saúde. Vai depender da oxigenação, e é uma coisa louca, né, que quando a gente pensa nessa pandemia, o quão o oxigênio é importante, e, enfim, o oxigênio é importante para a vida e para, para um corpo. Que se expressa em um corpo que dança ou que se expressa. Mas então, com, com os alunos, é isso. Os alunos a gente está voltando, mas tem o toque, mas ainda não tem isso, eu ainda sinto, sobretudo com as pequenas, porque as pequenas tinham o abraço com o professor, chegavam correndo e abraçavam logo a professora, né? as piquititas, as muito pequenininhas. Isso a gente ainda não tem, a gente ainda não permite esse abraço, essas e eu acho que isso faz falta, sobretudo para criança, né? Para criança muito pequena. Mas acho que vamos melhorar. Mas por enquanto, na minha escola, a gente ainda mantém uma certa distância. E mas já tocamos braço, corrigimos Mas você o braço. sente assim? Você sente que as crianças, em função desses meses todos de sem se relacionarem com com outros corpos, que elas é, mudaram a expressão corporal, que elas estão você percebe esse tipo Ela, de. As de... crianças, quando a gente abriu, quando elas começaram a chegar, chegaram mais fechadas, mais. Não sei se tímidas, mas mais receosas. Porque elas também. Porque tudo não podia, né? Não chega, não pega, não faz. Então, tudo elas perguntavam. Eu senti muito olhares indagativos. Podemos isso? Posso chegar perto? Claro que quando elas são muito pequenas, uma, quatro. Uma criança com a outra, às vezes, chega até mais próximo. Mas com os professores, elas olham, elas perguntam, elas vão com a mãozinha assim, esticadinha. Eu acho que a criança é, se adaptou muito mais do que a gente imaginava. No começo, todo mundo dizia: criança não precisa de máscara, criança não precisa disso, daquilo. Mas são as crianças que mais se disciplinaram e que hoje não saem sem máscara, colocam a máscara não reclamam, pelo menos eu vejo que elas chegam tão de máscara, ficam bonitinho, já incorporaram. Eu acho que é uma questão de educação e de educação desde o comecinho, né? Então eu acho que criança se adapta muito fácil, mas eu acho que ainda falta esse último momento de de, de como que fala, de de espontaneidade. Elas ainda estão um pouquinho é porque todo Olhando gesto força. precisa ser pensado. É, isso é um fato, a gente precisa pensar nos gestos. É. Então, isso Nesse tira... momento, todos é. os gestos estão sendo pensados. É exatamente isso. Ana, ah, estamos a gente precisa caminhando voltar... A criança precisa voltar a ser espontânea. Estamos caminhando nossa, para o final da nossa prova. Né? É, como eu te falei, a gente não falou nem, nem não, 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 obviamente, né? Conversa foi para vários lados, falamos de muitas coisas aqui, mas há sempre o que dizer que bom, né? <laughs> mas para a gente é, caminhar é, aqui para o é. final, eu queria, é, eu queria que você falasse um, alguém. A gente tem um comentário aqui do Bruno Leles, né, sobre a pergunta que já foi feito que pode um corpo. E aí ele fala o corpo em relação ao corpo deficiente é assim um corpo natural. Pensemos na naturalidade dos corpos. Ele diz não existe um corpo padrão e pensando nas crianças e nessa Nesses corpos silenciados também durante tanto tempo, né? É, eu queria que você falasse um pouco, e aí a gente tem também imagens ainda de você dançando, que seria ótimo a gente tê-las aqui ainda nesse momento, né? A gente fala em acordar devagar esse corpo confinado né? e trazê-lo para as relações, para a vida de alguma forma. Lentamente, é, né? Eu acho que agora é o momento. Eu acho que a gente já está podendo trazer um pouco desse corpo para a vida. Aí vou ver você dançando. Para... Isso, isso, é um é inverno no portenho. Isso foi inverno portenho de um espetáculo que eu fiz com a Lilian Barreto, é, pianista, e era um, era música de piazzola. Então já é, já é um outro, é uma outra maneira de se expressar, um outro corpo. E bom. Mas, mas a minha aí, pergunta, mas é, ah, eu, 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 só... eu acabei não fazendo a pergunta, desculpa, é, deixei no ar. A pergunta é como nesse momento né, em que a gente acorda lentamente os nossos, os nossos corpos silenciados, né, é, como a gente pode, e essa é uma pergunta que, que nos trouxe aqui também, né, nessa palavra corpo, como valorizar essa vida né, é, que o nosso corpo carrega e continuar entendendo esse corpo, sobre o qual talvez nunca nós fomos tão conscientes, né, como um meio. Da gente se relacionar com outros corpos e com o mundo, talvez de uma outra forma a partir de agora. Eu acho que, é como a gente falou, eu acho que pouco a pouco estamos sim abrindo, saindo. Acho que todo mundo tem mais consciência do seu corpo, sim. É, de nossos corpos, né? Eu acho que mesmo as pessoas que não tinham. É, que não conviviam com seus próprios corpos ou não se preocupavam com seus próprios corpos acho que sentiram é, durante essa pandemia mudanças porque não tem como não ter mudanças até num corpo profissional como eu que nunca deixei de fazer exercício fiz minhas aulas diárias do tempo todo mas a, a... o tempo o corpo cobra, é, o tempo cobra desse corpo. Porque antes eu, eu treinava, quando eu era bailarina profissional, eu treinava oito horas por dia. Depois, é, quando eu comecei a diminuir, esse corpo vai mudando, e é, porque as exigências vão mudando. Eu deixei das oito horas, passei a fazer duas horas e meia, três. O corpo era um. Depois, quando eu passei a fazer uma aula diária, eu ressenti. Muita gente diz, ah, o dia que eu parar de dançar, não quero mais saber, eu não faço mais nada. Como? Um corpo que é acostumado, logo quando eu diminuí minha carga horária, eu tinha dores, dores pelo corpo, como assim? Acordava à noite, porque eu nunca acordei à noite, porque era um corpo exausto de tanto exercício e de tanto ensaiar. Comecei a acordar mais à noite, porque eu tinha menos exigência. E aí eu fui adaptando para que eu pudesse ter voltar a ter a minha vida é, bem. Mas agora, na pandemia, meu corpo também sentiu. Fiz aula, fiz todos os dias em casa, sim. Mas não é a mesma coisa. A exigência não é a mesma. Ah, e o corpo se ressente. O confinamento... Fala, né? a, o corpo fala. O confinamento, a falta das outras pessoas, a falta dos amigos... Isso tudo é pele, isso tudo reverbera, não estar com os amigos, não não, não ter trocas, o corpo vai sentindo. Então hoje, claro que por mais exercício que eu tenha feito durante a pandemia e que não foi o suficiente, a meu ver, porque eu não saía para lugar nenhum, até hoje eu ainda não voltei, porque uma bailarina profissional, além de se exercitar, ela faz um pilates, ela pode fazer uma musculação, que era o meu caso, depois dos 50 anos, senti a necessidade de fazer musculação, porque quando eu era é, no auge da minha carreira, eu fazia outros estilos de dança. Eu, por exemplo, nas minhas férias, você falou assim: ah, você não tem férias? Eu não tenho, tem, tem, tem no, só tem um dia de descanso é muito. Eu nas minhas férias eu diminuía a carga horária, mas eu fazia aula, por exemplo, de dança moderna, porque trabalhava outra musculatura Puta, e, e que me que ia me fazer bem. Mas já era um descanso do meu dia a dia. Enfim, então agora eu acho que sim, as pessoas precisam sair, precisam. Que bom que eu acho que todos estão mais conscientes, mas infelizmente muitas pessoas não estão felizes com seus próprios corpos, com o que resultou deles depois dessa pandemia. E Mas há tempo, há tempo. Eu mesma, eu mesma acho que posso estar mais feliz agora quando eu tiver mais. Liberdade de ir e vir e fazer todas as outras coisas que eu gostaria de fazer e que fui privada nesse último ano. Então, o corpo se ressente? Sim, somos todos humanos. E como disse a, a Biles, ela disse: não, é, não somos só art, artistas, não, atletas. atletas somos somos pessoas. pessoas. Então, enquanto pessoas, enquanto mente, é, levar aquela célebre frase, corpo. São mente -sã, mente sã e corpo -são. É. E eu acho que isso anda junto sempre. Não podemos abrir mão disso. Ana Botafogo! Deixa hum. a gente falar rapidamente para quem quiser saber mais dessa história maravilhosa né, dedicada à dança. Vamos, vamos lembrar que você acaba, ou melhor, seu pai, né? Aos 95 anos, acaba de lançar Ana Botafogo Palco e Vida um livro. É, que resgata essa vida dedicada à dança, né? E ao mesmo tempo faz esse recorte da dança no Brasil através da sua trajetória, eu acho também, né? Então vamos deixar aí pra, como começa a dica. Imagina a emoção para você de de lançar né, o livro ao lado do seu pai, aos 95 anos, nesse momento, Ana Botafogo, Palco e Vida. Eu queria que você rapidamente aqui só. Fizesse esse convite, falasse é, dessa experiência. muito feliz, foi uma está sendo uma experiência linda, porque acabei de lançar, no momento que eu faço 40 anos de teatro municipal. E é, chama Ana Botafogo, Palco e Vida, porque é tudo, não só da minha vida, claro que com o olhar todo do meu pai, de todo momento que eu ainda não era bailarina profissional, e depois ele fez uma pesquisa maravilhosa sobre os meus espetáculos e o que falaram desses espetáculos, né? Críticas, matérias. Então acabou sendo realmente como você disse um recorte da dança através da minha trajetória, mas eu estou muito feliz não só de estimular os jovens, mas aqueles que vivenciaram comigo esse momento vão poder também relembrar disso muito bem. E eu, Daniela, eu queria Ali, Um minuto, como... rapidinho, uma pergunta da Ana Vilela para você. Dá tempo de responder? Ah. Eu acho ainda como ah. o corpo pode transcender o desgaste do tempo. Acho que você falou um pouco sobre isso, né? Mas especificamente sobre o tempo, né? Sobre a passagem. Ah, do tempo. sobre a passagem do tempo é, é uma é, transcender o tempo é difícil. A gente precisa ser muito consciente desse tempo. Me perguntam muito como foi terminar de dançar. Eu acho que foi muito pensado. Eu tive uma carreira longa. E, e me preparei muito bem para esse momento não foi um momento triste foi um momento de é, talvez também de conquista né de uma conquista de, e, de, e de celebrar uma vida cheia de alegrias e de histórias que está nesse livro essa vida está toda escrita nesse livro então como transcender eu acho que o corpo vai mudando e a gente tem que vai vivendo e eu vou vivendo. Claro que eu já não tenho mais o físico que eu tinha com 20, 30, 40, nem com 50. Então a gente vai mudando. Eu acho que a gente tem que saber viver bem com o nosso corpo no dia a dia, para sermos felizes. Mas eu queria, a Daniela, ainda, conversando com uma ex-bailarina do Teatro Municipal, ela me, me deu aqui uma coisinha escrita sobre corpo e mente, que eu acho que é importante, que a gente tanto falou. Eu só para eu, de repente, posso terminar aqui com isso, é a Vera Aragão, bailarina do Teatro Municipal, e que foi, que é professora, doutora, e, e fala de dança de manhã, de tarde, de noite, foi minha professora na faculdade, e ela pegou realmente um texto e falamos muito sobre corpo e mente, a importância disso. E, e ela faz um citame, uma citação aqui do pensamento de Alexander Lowen. Que concorda exatamente com a interação de corpo e mente. Então, tenho apenas uma reflexão muito rápida para ver Por se favor. vocês concordam. O corpo é a pessoa, a pessoa é seu corpo. Nós não temos existência real a parte de nossos corpos. O que acontece em nossas mentes é basicamente um reflexo do que acontece em nossos corpos. Se o corpo da pessoa é vibrante e vivo ele vai nos impulsionar dessa maneira e nós nos relacionaremos com esta pessoa de forma diferente da que nos relacionaríamos com uma pessoa cujo corpo fosse relativamente sem vida em sua expressão. Nossa resposta intuitiva a uma pessoa é determinada pela forma como sentimos as suas qualidades corporais. Então isso aqui só para resumir, a importância dessa interação corpo e mente. Muito obrigada, Vera Aragão. Obrigada a você, Ana Botafogo. Agradecemos muito em nome de toda, todas as equipes desse webinário Conversa sobre Perguntas, sua gentileza, a sua presença nessa linda abertura dessa segunda edição do webinário. Muito obrigada por, por estar aqui com a gente falando dessa palavra mágica, né? dessa palavra corpo. Queria também agradecer a presença de todos e todas vocês que estiveram conosco. Fazer um convite aí para que curtam e compartilhem esse vídeo, essa conversa. E também um convite para um novo encontro amanhã, nesse mesmo horário, às sete da noite, a gente vai estar no canal do MM Guerdal, Museu das Minas e do Metal, com a historiadora e antropóloga Lilian Schwachs, para falar da palavra conhecimento. Hoje a palavra corpo com Ana Botafogo, amanhã a palavra conhecimento. Na quinta-feira, a palavra presente com Antônio Cícero. No, no canal do Memorial Minas Gerais Vale. Ana Botafogo, mais uma vez, muito obrigada. Obrigada, obrigada Eliel. Eu quero agradecer a vocês todos do, do Memorial MG Vale, do MM Guerdal, né, o Museu de Minas é, das Minas e do Metal, e a Casa Fiat de Cultura, por essa ideia maravilhosa, por vocês se unirem em torno da cultura, em torno da dança, em torno do corpo hoje em torno dessa semana aí de, de encontros, com agora com conhecimento, com presente, que certamente vai ser enriquecedor para todos nós. Muito obrigada por me fazer parte desse, desse momento. Obrigada mais uma vez, Ana Botafogo. Agradeço aos nossos é, tradutores, Uziel e Jane, que estiveram hoje com a gente. A vocês todos, muito obrigada e até a próxima.